Olá, tudo bem com você? Eu sou a acadêmica Mariana e estou no 6º semestre do curso de Licenciatura em Pedagogia. Este vídeo foi elaborado especialmente para os alunos que se encontram no processo de alfabetização e necessitam identificar o som que cada letra faz. Primeiro, iremos retomar o alfabeto. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y e Z. Você sabia que essas letras têm som? E identificar o som dessas letras vai te ajudar na hora que você for escrever uma palavra. Vamos retomar o som das letras? A letra A faz A e A. A de abelha, A de anjo. A letra B faz B. B de bola. A letra C faz Q. Q de casa. A letra D faz D. D de dedo. A letra E faz E e também E. E de elefante e E de ela. A letra F faz F. F de faca. A letra G faz G. G de gato. A letra H não tem som. A letra I faz I. I de igreja. A letra J faz J. J de janela. A letra K faz K. K de carim. A letra L faz L. L de lápis. A letra M faz M. M de mala. A letra N faz N. N de neve. A letra O faz O e também faz O. O de olho, O de óculos. A letra P faz P. P de pato. A letra Q faz K. K de queijo. A letra R faz R e R. R de rato e R de arara. A letra S faz S de sala. A letra T faz T, T de tapete. A letra U faz U de uva. A letra V faz V, V de vaso. A letra W faz V, V de Walter. A letra X faz X, X de xícara. A letra Y faz I de Iara. E a letra Z faz Z de zero. Agora que aprendemos o som das letras, treine muito para te ajudar na escrita das palavras. Agradeço a atenção de todos e até a próxima!